Olá pessoal, tudo bem? Bom, então na aula do dia 11 de março, acho que paramos neste slide, certo? Então, dando continuidade, ficou faltando falar um pouco mais sobre mastócitos e basófilos, né? Sabemos que ambas as células integram a imunidade inata e são classificados como leucócitos do tipo granulócitos. Por quê? Porque apresentam o seu citoplasma repleto de grânulos, como é possível observar na imagem. Ok? Bom, especificamente, os mastócitos são considerados células tissulares. Isto porque encontram-se estrategicamente situados junto aos vasos sanguíneos, nervos e sob o epitélio da pele e mucosas. Esses tipos celulares induzem, respostas inflamatórias exacerbadas, típico das alergias. Sabemos, que tanto mastócitos quanto basófilos expressam de forma constitutiva na sua membrana plasmática receptores para IgE, que é uma classe de imunoglobulina. Assim, uma das vias de ativação celular é dependente da IgE. Por qual mecanismo? Através do mecanismo de citotoxicidade celular dependente de anticorpo. Como isto funciona? Bom, os mastócitos, então, terão a capacidade de reconhecerem e se ligarem através de seus receptores de membrana imunocomplexos constituídos por IgE. Mediante a esta ligação, induz a célula a degranular, liberando para o meio extracelular os componentes granulares, que são bem amplos, bem variados. Então, nós teremos desde citocinas, proteases, até mediadores inflamatórios, dentre os quais destacamos a histamina. Bom, a histamina é uma amina vasoativa que atuará tanto local quanto sistemicamente. Localmente, a histamina levará uma vasodilatação, que é o aumento do diâmetro capilar. Isso aumentará a permeabilidade endotelial
contribuindo para diapedese, que num contexto infeccioso é necessário. Sistemicamente, a histamina atuará tanto a nível de trato respiratório quanto de trato gastrointestinal. Como? Bom, a nível de trato respiratório, tal mediador inflamatório induzirá bronquioconstrição, diminuindo o lumen bronquiolar, em associação, estimulará as células caliciformes do trato a sintetizarem muco. Em associação, este composto químico ainda levará quadros de edemas localizados principalmente na glote. Já a nível de trato gastrointestinal, a histamina induzirá movimentos peristálticos com maior intensidade e frequência, ocasionando episódios diarreicos. Além disto, induzirá células caliciformes a sintetizarem muco, bem como a glândulas gástricas a produzirem anticorpos, ácido clorídrico, né? Desculpe. Então, assim, é muito comum, né, a associação de gastrites em decorrência à degranulação mastocitária, por conta desta ação sistêmica desempenhada pela histamina. Uma outra função, né, sistêmica relacionada a este mediador está no fato deste atuar como agentes quimiotáxicos, então auxiliando o recrutamento de leucócitos em direção ao foco antigênico. Os linfócitos, por sua vez, são tipos leucocitários agranulócitos que integram a imunidade adquirida. Sabe-se da existência de duas populações linfocitárias. Então, nós temos os linfócitos B, que integram a imunidade humoral, e os linfócitos T, que constituem a imunidade celular. Os linfócitos B, quando ativados, diferenciam em plasmócitos, os quais passam a sintetizar anticorpos, que são glicoproteínas plasmáticas responsáveis aqui por neutralizar ou debelar
um agente infeccioso, né? Um antígeno. Os linfócitos B, por vezes, atuará como APC para o linfócito T. Isso ocorre apenas para antígenos de natureza proteica. Então, mediante a apresentação do antígeno ao linfócito T, o linfócito B ativa o linfócito T, que uma vez ativado, atuará na ativação dos linfócitos B. Ok? Já os linfócitos T, ele é constituído por duas subpopulações. Nós temos os linfócitos T CD8, também denominado citotóxico, e os linfócitos T CD4, denominados de auxiliadores ou helpers. Os linfócitos T citotóxicos desempenham uma função similar às células natural killer e são imprescindíveis na proteção do organismo contra infecções virais. Já os linfócitos T auxiliadores irão desempenhar um papel central no contexto imunológico. Por quê? Porque eles regulam toda a resposta imune do hospedeiro. De que forma? Ora estimulando, ora inibindo esta resposta imune, né? E por conseguinte, a resposta inflamatória. Esta modulação, ela é exercida a partir da secreção de citocinas que acabam modulando este contexto. Então nós temos citocinas que induzirão um contexto inflamatório e citocinas que inibirão o contexto inflamatório. Além dos tipos celulares, o sistema imune ele é formado por órgãos e tecidos linfóides, que são classificados como primários e secundários. Os órgãos linfóides primários, como o timo e a medula óssea vermelha, são tecidos na qual verificam a produção e a maturação linfocitária. Na medula óssea vermelha, por exemplo, teremos a formação e a maturação de linfócitos B. Já os linfócitos T, eles são produzidos na medula óssea vermelha, porém maturados a nível de timo. Então, quando formados, os linfócitos T abandonam o compartimento medular e, através de uma circulação linfática, alcança o timo,
para serem então maturados. Já os órgãos linfóides secundários ou periféricos é a região a qual verifica a ativação dos linfócitos T via APC. Nesse caso aqui, macrófagos, células dendríticas e, ocasionalmente, linfócitos B.